Morning. Bom dia! Day 3 about understanding the nature of Dia God. 3 sobre o entendimento da natureza de Deus. So, once man lived in this incredible, wonderful trust and peace relationship with God, Então, uma vez que o homem começou a viver nesse relacionamento de confiança pacífico com Deus, something happened. algo aconteceu. The devil, O diabo, he absolutely hated God. ele absolutamente odiava a Deus. Let me ask you a very simple question. Deixa eu te fazer uma pergunta muito simples. If you hate somebody with everything that is inside of Se you, você odeia alguém com tudo que há dentro de você, but you have neither the power nor the authority to hurt or harm that person mas directly, você não tem nem o poder nem a autoridade para ferir essa pessoa diretamente, what are you going to do? o que você faz? You're going to hurt whoever is most precious to that person. Você vai machucar, você vai ferir quem é mais precioso para essa pessoa. You see, if you can't hurt me, Se você não pode me machucar, but you're going to hurt Debbie, mas você pode machucar a Debbie, you've hurt me very, very deeply. você vai ter me machucado muito profundamente. If you can't hurt me, Se você não pode me machucar, but you're hurting Daniel, mas você machuca o Daniel, you're hurting me very, very deeply. você acaba me machucando também profundamente. So the devil, in his deep hatred for God, Então, o diabo, em seu profundo ódio por Deus, because he lost his identity in heaven, porque ele perdeu a sua identidade no céu, he knew there is nothing he can do to hurt God directly. ele sabia que não havia nada que ele poderia fazer para machucar a Deus diretamente. He knew that if he would destroy the animals or the plants or all the creation, this would not be such a hurtful thing to God. Ele sabia que se ele destruísse plantas ou animais ou essa criação, qualquer que não seja o homem, isso não iria machucar a Deus. Because none of these things were created in the image of God Porque himself. nenhuma dessas outras coisas foram criadas segundo a imagem do próprio Deus. One thing only was the crown of creation created in God's image. Uma coisa só era a coroa da criação, criado na imagem de Deus, That's mankind. que é a humanidade. You know, it's interesting that every single time when God created something, the Bible says, and God saw and it was good. É engraçado perceber que quando Deus criava algo, como a Bíblia descreve, a Bíblia diz que Deus viu que era bom. But when he created man, the Bible says God saw and it was very good. Mas quando a Bíblia descreve a criação do homem, Deus olha para essa criação e diz que foi muito bom. I looked this up in the original Hebrew. Eu fui olhar isso no original hebraico. And according to my research, the best way to actually express this would be like this. E de acordo com a minha pesquisa, a melhor forma de expressar isso seria assim. After God created man, he looked and he said, Depois de Deus ter criado o homem, Deus olhou e disse: this is extremely and extravagantly good. Isso é extremamente, extravagantemente bom. Listen, Escutem. when God said that man was very, very good, Quando Deus disse que o homem era muito, mas muito bom, and man is created in God's image, e o homem foi criado segundo a imagem de Deus, then how can anybody believe that God is not very good? como que alguém pode acreditar que Deus não é muito bom? Think. Pense. God says, I make man in my picture, very good. In other words, God says, hey guys, I am very good. Deus cria o homem segundo a imagem dele, dizendo que isso é muito bom. Então, se é segundo a imagem dele, em outras palavras, ele está dizendo, gente, eu sou muito bom. So the very first time God said that he's very good was right there in Genesis. Então, a primeira vez que Deus diz que ele é muito bom é ali em Gênesis. Because he said, look, what I made in my own image is really good, which means I'm really good. Porque ele disse, olha, o que eu fiz segundo a minha imagem é muito bom, que quer dizer que eu sou muito bom. So what happened? Então, o que aconteceu? The devil did everything he could to try to hurt God's heart, O diabo fez tudo o que ele poderia para tentar machucar o coração de Deus. but he couldn't. Mas ele não conseguiu. No authority, no power, he couldn't. Ele não tinha autoridade, não tinha poder, ele não pôde. So when God created man and loved man so deeply and so passionately, Então, quando Deus criou o homem, amou o homem tão profundamente, tão apaixonadamente, this was the opportunity of the devil to really, really hurt the heart of God. essa foi a oportunidade do diabo de ferir, machucar o coração de Deus. How would he have to do that? Como ele teria que fazer isso? He would have to destroy that wonderful, deep trust relationship between man and God. Ele teria que destruir esse relacionamento que
que era tão profundo e lindo entre o homem e Deus. That's when he began to lie about God. Foi ali que ele começou a mentir sobre Deus. He's the father of all lies. There's no truth in him. Ele é o pai de todas as mentiras, não há verdade nele. So what he used is distortion, is lies, and is twisted truths. Então o que ele usou são distorções, mentiras, verdades distorcidas. And that's exactly what he's still doing today. Isso é exatamente o que ele ainda faz hoje. You know, as I've been studying and teaching about the heart and the power of the heart for decades, Ao ter estudado e pensado, estudado sobre o poder do coração já por décadas, I've come to this conclusion eu cheguei a uma conclusão. that the hardest lies that we have embraced in our hearts to change, The hardest. hardest, The hardest to change. the hardest to change, Sorry. Então, porque o que eu percebi é que as mentiras mais difíceis de serem mudadas em nossos corações are the lies that we have Bible verses to back them up with. são as mentiras que nós temos versículos bíblicos para sustentá-las. You know why? Sabe por quê? Because that's how the devil did it in the very beginning. Porque foi assim que o diabo fez lá no início. He used what God said, and then he used that as a proof that he was right and God was wrong. Ele usou aquilo que Deus disse, usando isso como prova de que ele estava correto e Deus estava errado. He changed it a little bit, flipped it around a little bit. Ele mudou um pouquinho, mudou alguma coisinha aqui ou outra ali. You see, he didn't come and say something exactly opposite of what God said. He used what God said. Ele não veio para dizer algo em completo oposto àquilo que Deus havia dito. Ele usou aquilo que o próprio Deus disse. That's what the devil did to Jesus in the wilderness. É isso que o diabo fez com Jesus no deserto. He quoted what God said. Ele citou aquilo que Deus disse. He quoted Psalms 91, for Ele instance. citou o Salmo 91, por exemplo. These are the lies that have been so deeply written on our hearts Essas são as mentiras que foram profundamente escritas em nossos corações. because we believe they are true just because they're written in a book called the Bible. Porque nós acreditamos que elas são a verdade porque elas estão escritas na Bíblia. And that's the danger. E esse é o perigo. Now listen, never, never, never think Agora, escute, nunca, mas nunca pense that I am discrediting the Bible. que eu estou descreditando a Bíblia. I love the Bible with all of my heart. Eu amo a Bíblia com todo o meu coração. But the Bible being used in a way that we twist things in it through demonic lies is a very dangerous book. Mas a Bíblia sendo usada para transformar, para distorcer verdades em mentiras demoníacas, se torna um livro perigoso. Why? Por quê? Because now when somebody says, look, God is so good, we have Bible verses to prove that he's not so good. Porque agora quando alguém diz, olha, Deus é tão bom, nós temos versículos bíblicos para provar que ele não é tão bom assim. And the Bible is the infallible word of God, so we dare not question anything in that book. E a Bíblia é tida como a palavra infalível de Deus, então nós não podemos questionar nada que está escrito ali. We should never question the Bible, Nós nunca devemos questionar a Bíblia, but we should question how we understand the Bible. mas sempre devemos questionar a maneira que nós entendemos a Bíblia. That's something you have to learn, my friend. Isso é algo que você tem que aprender, meus amigos. See you tomorrow. Até amanhã.